Jesus crescia em idade, em sabedoria e graça. A nossa dimensão espiritual. Graça aqui com G maiúsculo. Graça significa o alimento do espírito. Então toca as três dimensões do ser humano. O ser humano é físico, o ser humano é psíquico, afetivo, o ser humano é espiritual. Infelizmente, muitas famílias se preocupam até bastante com essa dimensão física. Uma ótima casa, conforto, estudo, roupa, mas esquece essas duas outras. Infelizmente, a família não está sendo lugar dessa bênção de Deus para a afetividade das pessoas. Família deve ser o lugar aonde a gente aprende a amar. Se a família é a mais perfeita imagem e semelhança de Deus, desse Deus que é amor e cria o ser humano por amor e para o amor, e cria o família, a família tem que ser o lugar aonde a gente aprende a exercer o amor. E São Paulo, nesse capítulo 3 de Colossenses, continuando aquilo que nós refletimos até o versículo 10 hoje à tarde, vai falar de alguns aspectos muito práticos desse amor, e eu quero retomar sobre isso daqui a pouquinho. Família é para ser lugar da bênção. Família é para ser lugar da graça de Deus. Para que o ser humano cresça, físico, psíquico e afetivo. Espiritual. Espiritualmente, a família tem sido lugar do quê? Quem sabe os pais, e muitos pais vão ser cobrados disso. Do dia que lá, diante do padre, da família, dos amigos, jurou, o casal queria acolher com amor os filhos que Deus lhes confiasse, educando-os na lei de Cristo e da igreja. E hoje o filho está longe de Deus. Por que será? Porque não teve essa mesma preocupação do crescimento físico, do crescimento afetivo, relacionamentos, não teve essa mesma preocupação e essa mesma ocupação com o crescimento espiritual. E sabem por quê? Porque ninguém dá aquilo que não tem.